Oi, gente, tudo bom com vocês? Bora lá pros looks da semana! Fala, ui! Oi, Theo! Oi! Oi, Theo! Fala, ui! Ui! Hello, hoje é sábado, gente, uma chuva. Tá ouvindo aí? E eu fui, acabei de botar na drenagem. A sorte é que eu entrei no carro e começou essa chuva. Foi por segundos, assim. E meu look é esse, gente. Estou baby de ideia. Eu gosto de ir com roupa mais soltinha quando eu vou fazer drenagem, né? E essa blusa é da Riachuelo, que é nova. Eu até peguei no tamanho PP, porque eu tinha pego a M, gente, ela tinha ficado gigantesca. Aí eu fui pegar a P, não tinha, peguei a PP e ficou certinha, ó. Aí essa saia eu peguei ontem na C&A também. Uma saia vermelha, ó, bem... Esse look é bem menininha, tipo, bem romântico, né? Não é muito meu estilo romântico, eu sou mais estilo elegante. Mas eu gostei. Eu queria pôr um tênis, só que como eu vou fazer drenagem, você sai toda melecada de óleo de massagem. Óleo não, aqueles cremes de massagem, né? Que fica meio grudento. Aí eu gosto de rasteira mesmo. Essa é da Renner. A saia é da C&A e a bolsa também é da C&A. E aí eu tô quase sem maquiagem, né, Pete? Ó, a marca na testa da drenagem. E esse é o look de sábado. Hoje acho que a gente vai jantar, se não ficar essa chuva, né? Porque se tiver essa chuva não dá pra sair. Não gosto de sair assim. Ai, coloquei esse negócio da Renner. Não gosto de sair nessa chuva também, que para em restaurante descer, né? É um caos. Aí quando a gente foi jantar uma vez, tava essa chuva, a gente foi até com os pais aqui, né? A gente preferiu um restaurante do shopping, porque você entra no estacionamento e não pega chuva. Mas eu quero um restaurante de rua, vamos ver. E esse foi o look de sábado. Fala ui! Ui, Theo! Ui! Não quer mais falar. Gente, o jantar miou. Eu tô arrumada assim, porque eu acabei de gravar um vídeo com essa calça que tava por R$89 com o meu link. Se você não tá me seguindo no Instagram, você tá perdendo, eu falo, principalmente nesse mês de Black Friday. Então já vai me seguir, Aline Bosco, lá no Instagram e a gente fica mais juntinho, tá? Mas, gente, aí o que eu fiz? Tá chovendo, a gente foi comprar algumas coisas no sacolão pra fazer fundir. Só que eu vou tirar essa roupa, tirar a maquiagem, que eu já tomei banho. E vou ficar de boa, que só o casal de amigos vem aqui. Mas eu queria mostrar pra vocês esse look, porque ele tá perfeito pra sair, ó. Blusinha da C&A. Essa blusa marrom que eu tô apaixonada. Inclusive, eles podiam fazer várias cores dela, gente. Porque, sim, toda vez que eu coloco, eu já acho chique. Eu acho chique, não adianta. A calça que eu falei que tá R$89, o meu cupom. Não sei se agora, nesse momento que vocês estão assistindo esse vídeo, vai tá ainda. Mas eu vou deixar os links na descrição e no primeiro comentário. Vai que... Aí se tenta, né? Meu cinto novo da Ferragamo, gente, eu tenho que dar mais furo aqui. Porque veio pouco furo e ainda ele tá... Não tá coisa... Não tá, tipo, veio pouco furo. Entendeu? Deu pra entender, né? Eu peguei o tamanho 80 centímetros, se não. Ou 75, não lembro. Essa bolsa, gente, eu nunca usei. É da Arezzo com a Silvia Brás. E ela casa perfeitamente com essa blusão. E a sandália da C&A. Uma sandália basiquinha, ó. Some no pé. E o look final ficou assim. Então, se você não tá me seguindo, já vai lá me seguir pra você não perder. Depois não fala que eu não te avisei. Hello, gente. Segundona por aqui. Estou indo na Riachuelo. No estúdio da Riachuelo. Da Riachuelo. Pra fazer uma gravação lá. E eu vou lá, eu vou trocar de roupa, né, gente? Meu look é esse. O vestido novo. Eu queria pôr esse vestido. Acontece que tá um tempo meio estranho. Tá meio chuvoso. E eu queria pôr esse vestido. Então eu decidi colocar com uma jaqueta em cima. A jaqueta é antiga da C&A. Mas o vestido é da Riachuelo. Esse vestido, gente, pra usar no verão, ele tá lindo. Só que eu coloquei com tênis, ó. Aquele tênis da Nike que eu ganhei na LTK. E a jaqueta jeans da C&A. A bolsa da C&A também. Porque eu acho que eu não tenho bolsa branca da Riachuelo. É. E o Kilmer tá falando mais alto enquanto eu estou gravando. Assim que eu gosto. É? E esse é o look de segunda-feira. Beijo. Bom dia, gente. Tô com sono. Hoje é terça-feira, são 7 da manhã. E eu estou indo pra Renner. E fiz um lookinho aqui. Gente, quando eu vou pra loja, tem que ser super confortável. Eu queria colocar, na verdade, recriar um pouco o que eu vi semana passada pra ir lá no evento da Renner. Em um dos eventos que eu coloquei a calça azul. Eu ia pôr outro top e outro blazer, né? Mas... Aquela calça, ela é comprida. E aí não dá pra pôr com tênis. E esse é o mesmo modelo da calça, só que é cinza. E eu fiz a barra na costureira, porque eu levei pra viagem quando eu fui pra França. E aí dá pra usar de tênis, ó. Então,
Estou usando essa calça cinza. Aí eu tava com dúvida se eu colocava top branco, top preto ou top vermelho. No fim, eu decidi colocar um ponto de cor aqui. Eu adoro mistura branco, preto, vermelho, vermelho, branco e azul. E agora com cinza, aquele cropped lindo da Renner, que é o torcido. O blazer cropped também da Renner. Quem dúvida também se eu colocava mais compridinho. Mas eu falei, vou com curto. Eu nem sei se eu vou ficar com dois e tá calor hoje. Se bem que lá na loja é meio frio, né? Vamos ver. A bolsa da C&A, que é uma bolsa cinza. E o tênis é Renner também. E este é o lookinho, 7 horas da manhã. Ué, gente, e eu não sei, foi sorte eu ter acordado. Porque eu coloquei relógio pra despertar, hoje é terça. Eu coloquei segunda pra despertar. Eu acordei 5h30, que era o horário que eu tinha que acordar mesmo, né? Só que se eu não tivesse visto, eu ia perder o horário. Porque eu coloquei o dia errado. Deu certo. Beijo. Hello! Gente, eu acabei de gravar um look de milho. E eu quis vir mostrar pra vocês como está maravilhoso o meu look. Hoje é quarta-feira, gente. Eu fiquei só em casa gravando hoje o dia inteiro. E meu lookinho de milho é esse. Gente, eu tô apaixonada. Essa blusa é nova da Riacho. E olha atrás, gente. Deixa eu mostrar pra vocês como ela fica atrás. Olha que linda. Ela é muito perfeita. E aí eu compus com a calça da Riacho. Também, que ela é nova, eu amei. E a calça capri, viu? Calça capri está aqui, ó, marcando presença sempre nos meus looks. Como eu queria fazer um look de milho bem de verão, ó, coloquei a gargantilha, ainda não entrou essa gargantilha da Riachuelo, maravilhosa. A bolsa é da C&A, de palha, eu amei. E a sandália da Arezzo. Gente, eu amei esse look. Ficou um look naturalzão, de calor. Se eu quisesse jogar um blazer aqui, até coloquei o blazer assim, ia ficar muito lindo, mas como era look de calor, eu deixei só assim. Eu amei. Esse é o look de quarta-feira, já vou pôr meu pijama. Hoje é sexta-feira. Gente, hoje é sexta, chovendo o dia inteiro. Hoje eu vou falar pra vocês que eu envelheci uns 10 anos, porque o Theo voou da minha sacada, ele voou pra duas casas, não na casa vizinha, na outra, e eu quase morri do coração hoje. Então assim, estou me recuperando ainda, mas vou mostrar o look pra vocês. Esse é o look de tarde, que eu tô gravando um vídeo de milho. Mas daqui a pouco tem look night, porque eu tenho um jantar com duas amigas incríveis da Renner. E eu vou me trocar. Eu não poderia assim, né? Mas eu fiz esse look pra fazer mesmo o look de milho. Ele é inteirinho, dona Renner. Gente, sério. Olha essa blusa nova. Tá perfeita. E aí eu compus com a calça e o blazer novo. A blusa e a... E o blazer são novos, né? Gente, que lindo. O escarpão também é Renner, é tudo Renner. E a bolsa dona Renner. Look de milho. Ah, eu tô com a calça capri embaixo. Mas eu vou, daqui a pouco, eu vou me trocar. E aí eu vou mostrar pra vocês o lookinho do jantar, que eu ainda não senti. Eu queria diferentona. Elegante, mas diferentona. Vou pensar e eu já trago pra vocês. E bora lá pro último look. Se inscreve no canal se for novo ou novo por aqui. Deixa seu joinha e compartilha com a sua amiga. Vocês terem ideias aqui do que usarem. Já vai me seguir no Instagram, é Aline Bosco. Meus links estão na descrição e no primeiro comentário, junto com todos os cupons que estão valendo, tá? Ah, e tem um grupo de WhatsApp e Telegram que eu vou deixar na descrição pra vocês entrarem lá. Que, gente, esse é o mês da Black, pra vocês aproveitarem. Tem promoção muito boa que eu só posto lá no meu grupo. Então vai lá me seguir. Aliás, vai lá, entra lá no meu grupo e me segue no Instagram. Último look, estamos indo jantar. E eu queria ir de vermelho. Eu usei esse look com a jaqueta vermelha semana passada. Foi semana passada? Foi. Só que eu tava muito com vontade de usar novamente como se fosse um macacão, ó. A blusa da Riacho e a calça da Renner. Eu até queria pôr um cinto, só que eu acho que o cinto vai tirar esse tchan de parecer macacão, ó. Que ele parece um macacão, assim, tá vendo? E eu coloquei com a jaqueta, com essa aqui. E com tênis, e agora eu tô usando um jeito mais chiclos que esticulos de usar. A sandália é da Renner. Coloquei uma sandália mais salto grosso, fechada atrás, ó. Aí você anda, a calça não entra. Maravilha. Minha bolsa da Yves Saint Laurent. Quis sair do branco, né? Porque o blazer branco é a sandália branca. Se eu colocasse uma bolsa branca, ia ficar meio óbvio. E eu acho que essa bolsa vai com tudo, gente. Essa cor dela, que eu esqueci o nome. Tem um nome essa cor aqui. Pausa o vídeo agora se você lembra do nome. Eu vou tentar lembrar. Se eu lembrar, eu deixo aí pra vocês. Ela vai com tudo. E fica perfeita com qualquer look. Com escuro, com claro. Eu amo. Amo essa bolsa. Melhor investimento. E o blazer é da Renner também. Eu tava com dúvida de que blazer eu ia. Eu gosto assim, gente. E ó quem tá aqui. Ó quem tá aqui. É? Fala assim. Se você chegou até esse momento do vídeo... Pode falar a frase que eu sou. Então fala.
O que, que a pessoa tem que comentar? Se você chegou até esse momento do vídeo, comenta aí, o Kilmer está de volta. O Kilmer voltou. É porque ele tava 3 dias viajando, gente. Você não contou, gente, nos outros dias? Não. Põe aí, o Kilmer voltou. 5 dias. O Kilmer voltou, que a gente Kilmer vai saber voltou. Que vocês ficaram até o final do vídeo, né? Kilmer voltou. Eu espero Kilmer que vocês voltou. Tenham gostado. Um beijo. Até a próxima. Até a próxima aí. Tchau. Tchau.